Chegamos no aeroporto e cadê a equipe? Cadê? Aê! A gente vai até a Mooneyes, que é uma marca de peças de carro que hoje está no Japão, mas nasceu aqui nos Estados Unidos. Nasceu nesse lugar que a gente vai agora. Vamos direto pra lá, velho. Vocês tomaram um café, irmão? Nada ainda. Então para pra tomar um cafezinho. Vamos lá, rapidinho, nós tomamos um cafezinho, tomamos um bom drink. Onde você tava com essa roupa de macaco aí? Onde você tava? Onde você tava? Me explica. Ô, Diozão, essa roupa de macaco aqui é um arraso, moleque. Eu estourar nos Estados Unidos, caralho. Repeat with me. Okay. Motorhome. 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 Is that right? Motorhome. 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 Então, a gente está indo para a Mooneyes. A gente do Brasil tem a impressão que isso aqui é uma empresa gigantesca, né? Porque a marca está presente em muitos lugares. E no fim você vê que são só 5 caras. Agora, por exemplo, a gente tá conversando com um único cara que tá tomando conta aqui da oficina toda. E é muito louco porque ele tá explicando como ele montou, ele desenhou, ele fez. Então é tipo, é quase feito à mão as coisas aqui, né? É uma oficininha de garagem que distribui pro planeta inteiro. Ali do outro lado você vê as caixas postando pro Brasil, pro Japão, pra todo o pico. E é muito louco, cara, eu tô aqui vendo isso tete a tete. Aqui agora com a câmera é tentar passar essa sensação de familiar, mostrar os detalhes. Você vê ali, tem muita foto da bancada de trampo que os caras têm. Então é muito louco. E aqui no meio misturado, os carros que os caras usam em Bonneville. Esse carro, por exemplo, aqui, ele dá mais de 500 por hora. E esse carro aqui, por exemplo, é do cara que está tocando hoje a marca, que tem mais de 60 anos. Então é um senhor de 60 anos que anda acima de 400 por hora. Uma das coisas incríveis foi que o primeiro Cobra foi feito aqui. Então o Carroll Shelby, ele era muito amigo do John Moon e, cara, isso na década de 60, na década de 50, 60. Então um carro que é super importante para a história da indústria automobilística foi feito aqui, assim, nesse espaço super pequeno que parece uma casa, né? É tesão demais, porque os caras não só fabricam, mas vivem o lifestyle, né? Que é de carro, a cultura do carro. The thing is, I didn't know that here is like a very small company. In my mind, it was crazy. That's what really big and no, that's many machines. And yeah. That's what everybody thinks. You know, the image that we make It looks like it's a huge company. He's the guy, né? É um cara muito simpático, sorridente pra caralho. E ele consegue manter a tradição e a qualidade, feita à mão. E aqui, pelo que eu vi, são caras que trabalham há anos aqui. E eles... é no olho, é no feeling, é no tato. Aqui vem com carga emocional as peças. Eu acho que isso agrega muito valor pra marca Moon. Aqui é um presentinho, um regalito do Manuel, que dá para usar como chaveiro aqui com o nome da marca. E ele mesmo diz para mim que ele se surpreende no quão importante isso se torna para as pessoas, né? Os admiradores da marca, quando ganham isso, assim, isso é muito valioso. I hope to see you someday in Brazil. Brazil, I'd like to. Yeah. Let's keep in touch. Okay, yeah, please do. A gente gravou tudo errado mesmo pro filhinho resolver depois. Obrigado. O filhinho é incrível. Obrigado. Foi legal, né? Valeu, é. Temos aqui a primeira, hein? Hipi, hipi. Porra. Tá caído.